Ajustando uma mini coluna. Foi legal? Foi tranquilo? Uma pequena diferencinha aqui de perna. Mel, o tio vai mexer aqui, tá bom? Você deixa? Sim. Sim? Sim. Bonitinha. Respira fundão. Só. Opa! Solta, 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 solta. Opa! Opa! Quando a gente olha aqui, ó, pés alinhados. Tá vendo? Faz uma massagenzinha aqui, ó. Ó que gostoso. Ó. Gostoso, né? Opa! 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 Que corajosa! Acabou, tudo bem? Foi linda! Semana que vem eu te vejo de novo? Você vai voltar ou não? Vamos se ver? Sim. Sim? Dá um abraço aqui no tio. Dá um beijão. Coisa fofa.